Balneário Camboriú registrou mais um assalto na noite de sábado. Por volta das 4h20 da madrugada, dois homens entraram nesta casa aqui atrás, na rua Paraguai. Eles entraram através da janela do banheiro, renderam a proprietária que dormia e levaram vários relógios, computadores e televisores. Ainda de acordo com o relatório da Polícia Militar, os dois assaltantes levaram também uma Honda Bis da proprietária, o que não foi confirmado pela Polícia Civil. Os dois fugiram, a Polícia Militar realizou buscas, mas não conseguiu encontrá-los. Um segundo assalto foi registrado no sábado em Balneário Camboriú. Às 10 para as 11 da noite, um senhor de 75 anos e sua esposa chegavam em casa aqui na Praia de Laranjeiras quando foram abordados por dois homens, supostamente armados. Os dois assaltantes fugiram levando dois celulares e 4 mil reais em dinheiro. Aqui de Balneário Camboriú, Guilherme Busnardo para a TV Diarinho.